Dudes Dance de Santa Cruz do Sul. Coreografia Divertida Dance de Stephanie Cardoso. Você já olhou para uma pessoa e pensou o que passa na cabeça dela? Eu sou a alegria. Esse é o medo. Essa é a nojinha. Esse é o raiva. Essa tristeza vocês já viram. Eu já olhei e não posso mandar ela embora, então tudo bem. Tudo ótimo, tudo certo. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play. The fool, no, I don't like you. Vai entrar nesse jogo sujo, meu irmão? Ah, tá. A gente aceita. Depois que você encarar essa... I can't feel my body, cause I pop a lot of molly. Welcome to the party, welcome to the drug party. Got a lot of thotties, yeah, I fuck a lot of thotties. Tryna fuck shorty, I'm just tryna fuck shorty. Welcome to the trap, got my grandma selling crack. I make what you making when you're sitting down just moving packs. Make a bitch who jumping jacks like she was an acrobat. Got these bitches looking at me crazy cause I got face caps. Ooh, drip, drip, drip. Tristeza é com você. Eu? Tristeza? Tristeza? Eu não posso. A Riley precisa muito. Everybody's coming to the celebration. I'ma hook you up with the invitation. Let your hair swing and party with me. No bad vibes, just love. You'll